Olá pessoal, bom dia, tudo bem? Eu tirei uma música emocionante do Chico Buarque, né? Futuros Amantes. A versão é da Gal, né? A Gal, ela canta num tom de Fá. E então fica legal porque o homem pode cantar também nessa tonalidade. E assim fica mais bossa do que a versão do Chico, que é um pouco alta. Quer dizer, a voz para mim é melhor ficar na tonalidade de Fá da Gal. Vou mostrar para vocês os acordes, né? Vocês podem, na introdução, vocês podem fazer isso. Vou fazer. Ok? Aí eu vou acompanhar a versão da Gal, tá? Não aprendi a letra então. Prometo fazer uma versão minha. Vamos lá então. Aí no final, quando ele fazia. Em vez de fazer isso, vocês, ó,
vou fazer isso. Vocês podem fazer. Que é um. Vocês têm tudo, gente. Marquei tudo para vocês, tá? Abraço.